E aí, estamos no sertão do Piauí. Isso aqui é a região do Parque Eólico, né? Lá naqueles morros lá é o Parque Eólico. Então é gigante, né? Então ainda está em andamento o projeto. Não concluíram, né? Então essa região aqui realmente é uma região quente, mas é muito vento. Então aqui eu venho passar um tempo, né? Quando estou querendo ficar mais no sertão, aí me mando para cá. Então isso aqui, ó, acabou o inverno, tá secando. Novembro vai começar as primeiras chuvas, né? E essa paisagem muda totalmente. Então eu andei fazendo uns vídeos aí no início. É que eu não tenho uma dificuldade em editar os vídeos, mas estou aprendendo. Então eu queria mostrar para vocês aqui a beleza que é o nosso sertão do Piauí. Tá? Então é muito bom. Aqui é o meu refúgio, né? Então eu gosto muito daqui. Apesar de morar em João Pessoa a maior parte do tempo, né? Mas eu gosto muito daqui. Então venho, sou eu e minha esposa mesmo, fico aí cuidando aí. Não crio nada, né? Primeiro porque para criar eu teria que ficar morando aqui, né? Teria que deixar tudo aí e não dá. Então tem que estar morando para poder cuidar. A questão da água que não pode faltar. E é isso, mas é muito bom. Aqui é o nosso refúgio. Isso aqui é uma maravilha. Em novembro esses dois ambuzeiros aqui ficam carregados. Muito bom. Aí a época da umbuzada, né? Então é isso. Aqui, direção aqui vai para casa do meu sogro. Fica aí uns 2 quilômetros, né? Eu esqueci de falar aqui. Então essa estrada aqui direto, a gente vai sair no Simões. Então daqui lá são 10 quilômetros. Pega uma pista ali na frente, uns 5 quilômetros ali na frente, pega a pista, né? Depois chega na cidade. É a cidade dos ventos, né? Então realmente, então essa região aqui de Simões, Piauí, Curral Novo, né? E ligando ali Lagoa do Barro, que também já é Pernambuco. Então é como se fosse um parque único. Então é muita coisa. Então é um espetáculo essas torres aí que estão instalando aí. Tá, aí nós vamos aqui. Vou mostrar aqui o nosso recanto aqui. Tá, pois é, a paisagem aqui mudou muito. Muda muito rápido, mas também se der uma chuva, que no caso vai ser novembro, né? Isso aqui fica verde rapidamente. Então é isso, pessoal. Aqui eu tô ajeitando ainda, né? Aqui vai ser... Vou fazer um portal aqui, né? O mato. Cheguei agora e... Falta capinar aqui. Limpar na enxada, né? Deixar tudo limpo. Essa parte aqui era só mata. Eu não gosto, eu sou muito de preservar, né? A caatinga e tal. Mas... Tem a questão do pasto, né? A gente... Aluga, né? Pro meus cunhados, na verdade. Mas eu deixei uma mata, uma reserva grande aí, essa eu não mexo mais. Porque aqui tem muito bicho, sabe? É raposa, é gato do mato, muito tatu. Então isso aqui é uma maravilha. Aqui são os teteus, vocês estão gritando aí, ó. Eu gosto mais deles, ficam aí, acordo com eles gritando. É o som do sertão. Aí é o som do sertão. Olha que maravilha. Tá, aí aqui vou fazer o portal, né? Vai ser aqui na frente. Eu vou procurar fazer uns vídeos agora para mudar. Quando for no inverno, vou fazer um vídeo aqui, outro vídeo, vocês vão ver a diferença que é isso. Espetáculo que fica isso aqui. Isso aqui eu vou limpar tudo direitinho. Isso aqui é para capim. Eu na época aqui passei uma máquina.
Aí não era para plantar capim aqui perto onde eu ia construir a casa, mas aí o meu cunhado não estava aqui e meu cunhado empurrou o capim aí. E ficou nisso. Aí ficou ruim, sabe, para manter. Mas dá trabalho, né? Mas com o tempo aqui a gente vai acabar com esse capim aqui e deixar tudo limpinho. Aqui plantei meus eucalipto, tá crescendo, né? Muito bom, se dão muito bem nessa região, olha como tá verdinho. Aqui minha moto aí, que eu não consigo ficar sem moto aqui no sertão. Pego e me mando aí de vez em quando, sem rumo, explorando, né? O pessoal pensa que é trilha que eu faço, não, que os colegas não, eu exploro. Então eu conheço essa região aqui todinha aqui, de Patos até Araripina, tudo de moto. Conheço essa região todinha aqui, mais que meus cunhados que moraram aqui a vida inteira. Olha como se deu bem esse eucalipto aqui, olha o tamanho, que maravilha. Como eu mostrei no vídeo anterior, isso aqui, essa cancela eu que fiz, montei. Aqui minha área de churrasco. A tranquilidade, sabe? Isso aqui eu não consigo viver sem essa tranquilidade do sertão aqui. E a propriedade é que ela segue lá naquela mata, aquela mata lá. Então lá, ó, é sem fim, até o final lá. Isso ali tudo é da gente. E lá eu não mexo, porque eu gosto muito de preservar, sabe? Eu gosto muito, tem muito, eu já vi muito gato do mato, raposa. Eu vou ver se uma hora aí, se a gente filma e manda pra você. E bota aqui. Tá? Uma maravilha. Então essa mata aí eu não pretendo mexer tão nunca, nunca. Deixar crescer aí, tipo preservando, sabe? Tem meu depósito aí, fazer meu material. Então a gente está se organizando ainda. Ah, já coloquei a TV, né? Parabólica, tem internet, tem tudo. Gosto do sertão, mas também não gosto de ficar sem. Gosto do mato, mas também não gosto de ficar sem a minha internet, sem minhas coisas, sabe? E é isso. Olha que maravilha essa imagem. Essa imagem dessas serras aí. Olha que o parque como segue lá pra frente. Então se um dia o dono ali daquela propriedade desmatar ali, que aqui é assim, né, eles criam e desmatam mesmo, então eu vou ter uma vista mais bela ainda, porque aqui tudo é morro em volta, é um círculo. Tudo é morro. Eu estou num local muito alto aqui. Então o vento aqui é muito forte. Olha a casa aí. Coloquei essa casinha aqui para alugar para algum passarinho, mas até agora não quiseram alugar. Está disponível aí, até botei uma plaquinha aí e tirei. Mas é isso. Com o tempo eles vão vir aí. Pois é, esse é o nosso sertão aqui, maravilha. Sertão do Piauí, região de Simões. Simões e Caridade, né? Região de Caridade e Simões. Eu estou aqui como se fosse na Caridade, mas ali na frente, depois daquela... O posto lá na frente é Simões, então estou entre os dois aqui. E é isso. Olha o som do sertão. Futuramente eu quero construir um barreiro lá na frente, lá embaixo, só para que os bichos tenham acesso. Os bichos nativos, né, da região aqui. É mais para eles mesmo. Pretendo fazer isso. Onde tem água tem vida. Nosso sertão precisa disso. A gente manter barreiros, poço, né? Aqui eu uso poço.
água vem lá da região do meu sogro, que é lá embaixo. É uns 2 quilômetros puxando aqui, é bom, mas bem tranquilo. Então não falta água aqui. Então sossego, à noite é uma maravilha. É uma tranquilidade. Essa época aqui é o mês de junho e julho. Faz um friozinho, sabe? À noite não precisa de ventilador, não precisa de ar-condicionado, nada. Durmo tranquilo, com coberta. É friozinho mesmo. É muito bom nessa época aqui. Lá na frente, lá, essa região ali já é do meu cunhado. E seguindo em frente lá, então a região é tudo de família aqui. São 500 hectares de terra no total aqui. Na minha parte aqui fiquei com 54. Eu acho muita terra. E estou usando, não crio nada, mas a minha ideia mais é preservar mesmo. Quero preservar mesmo. O meu tanque aqui, capacidade de 9.000 litros de água. Tá quase cheio, seco, né? Enchi ontem. O vento aqui é muito forte, então cheguei aqui, tive que amarrar todas essas árvores, porque senão ia quebrar. Elas estão todas interligadas com um cabo de aço, porque é muito forte o vento. Por isso que a região, por isso que as empresas aí vieram instalar essas torres, né? Porque essa região aqui é toda assim. É muito vento, é muito forte. Então nossa riqueza aqui é o vento. Tem muita gente aí que tá bem hoje, porque tinha terra, mas não produzia por falta de chuva, essas coisas, e hoje é tudo arrendado aí para essa empresa aí. Então o pessoal tá bem. E é bom isso, muito bom. Que mantém o pessoal aqui na sua região.